Onomatopoeia. What sound is that? Onomatopoeia. Hi, folks! Olá, pessoal! Hoje eu gostaria de falar sobre as palavras onomatopeias. O que são as palavras onomatopeias? São palavras que imitam os sons da natureza. Em inglês, existem muitas palavras onomatopeias. Eu vou citar aqui as principais palavras onomatopeias e dar alguns exemplos para uma melhor compreensão e memorização dessas palavras. Então vocês repetem comigo. Repeat. Awesome. Awesome. O som da palavra awesome traz a ideia de algo incrível ou espanto, admiração. Example. Your car is awesome. Repeat. Your car is awesome. Seu carro é incrível. Bang. O som da palavra bang traz a ideia de batida, o som de algo batendo. Example. She banged the door. Ela bateu a porta. Repeat. She banged the door. She banged the door. Beat. Esse som traz novamente a ideia de batida, de algo batendo. Beat. Beat. Example. My heart beats every day. Meu coração bate todos os dias. Repeat. My heart beats every day. My heart beats every day. Outro exemplo. Can you hear my heart beat? Você pode ouvir meu batimento cardíaco? Repeat. Can you hear my heart beat? Novamente. Can you hear my heart beat? Beat. Ok? Blow. O som da palavra blow, blow, traz a ideia de sopro, soprar, explosão. Example. The wind blows. O vento sopra. Repeat. The wind blows. Repeat. The wind blows. Ok? Ok, próxima palavra. Boom. O som da palavra boom traz a ideia de explosão, de batida, novamente. Vamos ao exemplo. Example. 4, 3, 2, 1 and boom. 4, 3, 2, 1 e boom. Repeat. 4, 3, 2, 1 and boom. Ok? Próxima palavra. Burp. Burp. O som da palavra burp, acho que fica bem evidente, né? Parece um arroto. É a ideia de arrotar ou arroto. Repeat. Burp. Burp. Vamos ao exemplo. Example. When I drink a lot of soft drink, I burp. Novamente. When I drink a lot of soft drink, I burp. Quando eu bebo muito refrigerante, eu arroto. Então, repeat. Repeat after me. When I drink a lot of soft drink, I burp. Okay? Again. When I drink a lot of soft drink, I burp.
Ok. Próxima palavra, buzz. O som da palavra buzz, buzz, traz a ideia de zumbido, de zumbir. Buzz. Exemplo. The mosquito buzzed all night long. O mosquito zumbiu a noite toda. Então, repeat. The mosquito buzzed all night long. Repeat. The mosquito buzzed all night long. Ok. Next. Clap. Clap, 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 clap. O som da palavra clap traz a ideia de bater palmas. Clap, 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 clap. Clap. Vamos ao exemplo. Clap your hands. Clap your hands. Batam palmas. Repeat. Clap your hands. Repeat. Clap your hands. Ok. Próxima palavra. Cough. Cough, cough. Bom, acho que essa palavra também fica bem evidente o que significa, né? Cough, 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 cough. Cough traz a ideia de tossir ou tosse. Example. When I have a cold, I cough a lot. Quando estou resfriado, eu tosso muito. Repeat. When I have a cold, I cough a lot. Ok? Mais uma vez. One more time. When I have a cold, I cough a lot. Ok. Next. Crash. Crash, crash, crash. O som da palavra crash traz uma ideia de quê? Algo batendo. Crash, crash. Né? Alguma coisa está se espatifando. Crash. Então, crash traz a ideia de, novamente, batida ou barulho, barulho de algo batendo. Vamos ao exemplo. I crashed my car. Eu bati meu carro. Repeat. I crashed my car. Ok? Again. I crashed my car. Ok. Próxima palavra. Quero que vocês prestem bastante atenção na palavra drop. O som dessa palavra drop, ela traz duas ideias, basicamente. Drop, drop, drop. Imagina aquela torneira que você não fechou direito e aquela gota, a gotinha da água saindo pela torneira, pingando a noite toda. Então você está tentando dormir e fica aquele som. Drop, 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 drop. Exatamente. Drop traz a ideia de cair, drop, e qual é a única coisa que a gota faz na vida dela? É cair. Né? Quando chove, a gotinha cai. Drop. E drop também significa gota. Vamos ao exemplo. The drop drops. A gota cai. Repeat. The drop drops. Então, essa palavra drop, drop, traz a ideia de cair. Ou da gotinha, da gota. Próxima palavra. Flush. Flush. A palavra flush traz a ideia de descarga. Descarga no banheiro. Algo que você está eliminando. Flush. Claro, ela traz outras ideias também. A ideia de que você colocou algo para fora, né? Ou que você se livrou de algo. Mas a ideia principal dessa palavra é a descarga do banheiro. Então, vamos ao exemplo. Example. I flushed the toilet. Eu dei descarga na privada.
Ficou redundante, mas eu dei descarga. Repeat. I flushed the toilet. Again. I flushed the toilet. Então, novamente, prestem bem atenção no som dessa palavra. Flush. Flush. Percebe o som da descarga? Flush. Ok? Vamos à próxima. A próxima acho que é mais óbvia, fica mais claro ainda o que significa. How. How. O som dessa palavra traz a ideia de quê? Uivar, isso mesmo. O uivo dos lobos. Example. The wolf howled tonight. The wolf howled tonight. The wolf howled tonight. O lobo uivou esta noite. O ED aí trazendo a ideia de passado. Então vamos lá novamente. The wolf howled tonight. The wolf howled tonight. Ok? Próxima palavra. Humming. Humming. Hum, hum, hum. Hum traz ideia de zumbido também, de zumbir. Example. The hummingbird loves flowers in the garden. The hummingbird loves flowers in the garden. Significa o beija-flor ama as flores no jardim. Então, hummingbird é aquele pássaro que faz aquele som de zumbido. Se você fica próximo a um beija-flor, você vai perceber que ele faz um som semelhante a de uma mosca, de uma abelha, ou até mesmo de um besouro. Hummingbird faz aquele hum. Hummingbird significa beija-flor. Então, repeat. The hummingbird loves flowers in the garden. The hummingbird loves flowers in the garden. The hummingbird loves flowers in the garden. Ok? Próxima. Hush, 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 hush. Parece que você está dando a ideia de pedir para alguém fazer silêncio, né? Hush, hush. O som dessa palavra traz a ideia de silêncio ou de ficar quieto. Example. Hush, it's late. Silêncio, está tarde. Novamente. Hush, it's late. Ok. Next. Próxima. Jump, jump, jump. O som dessa palavra jump, para mim, também fica bem claro que traz a ideia de algo pulando, de pular. Jump. Vamos ao exemplo. Jump, everybody. Jump. Jump, everybody, jump. Pulem, todos pulem. Repeat. Jump, everybody, jump. Again. Jump, everybody, jump. Ok. Próxima palavra. Knock. Vou fazer aqui o som de knock. Knock, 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 knock. O som de knock traz a ideia de bater. Ou de bater numa porta, bater numa janela, né? Knock. Repeat. Knock. Example. Knock at the door. Bata na porta. Repeat. Knock at the door. Knock at the door. Next. Próxima palavra. Miau! Bom, essa daí ficou muito claro, né? O som traz a ideia de miar ou de miado. Example. The cat meows. O gato mia. Repeat. The cat
meows. Ok? The cat meows. Próxima. Ouch. Ouch. Isso mesmo, traz a ideia de dor. Parece que eu me machuquei. Ouch. Example. Ouch. I hurt my finger. Ai, machuquei meu dedo. Repeat. Ouch. I hurt my finger. Ouch. I hurt my finger. Ok. Next. Ping. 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 Ping traz a ideia de pingar. Isso mesmo. Algo pingando. Ping. Example. The ball is pinging. A bola está pingando. Repeat. The ball is pinging. ING traz a ideia de continuidade, né? Então, the ball is pinging. Ok. Next. Pop. Essa palavra pop, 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 pop traz a ideia de pular, de estourar. Por isso que pipoca em inglês se chama popcorn. Popcorn. Né? É o milho que estoura, explode. Então, popcorn. Example. The corn pops and we have popcorn. O milho estoura e temos pipoca. Repeat. The corn pops and we have popcorn. The corn pops and we have popcorn. Ok? Next. Punch, punch, punch. Bom, isso traz uma ideia muito clara de batida, de soco, né? Então, a ideia realmente é socar. Um soco. Punch. Example. He punched the man. Ele deu um soco no homem. Repeat. He punched the man. Repeat. He punched the man. Ok. Next. Ring. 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 Traz essa ideia. Ideia do tocar de um telefone, de uma campainha, de um alarme. Então vamos ao exemplo? Your telephone rings all day. O seu telefone toca o dia todo. Repeat. Your telephone rings all day. Again. Your telephone rings all day. Ok. Next. Slap. Slap traz a ideia de um tapa. Slap. Ou dar um tapa, né? Example. After the kiss, she slapped my face. Repeat. After the kiss, she slapped my face. Depois do beijo, ela me deu um tapa no rosto. Again. After the kiss, she slapped my face. Ok. Slip, slip, traz a ideia de escorregar. I slipped on the floor. Eu escorreguei no chão. Repeat. I slipped on the floor. Again. I slipped on the floor. Ok. Next. Smash. Smash. Também traz aquela ideia, é uma palavra, é a mesma ideia de crash. Smash. Smash traz a ideia de esmagar, né? Example. I smashed my car. Eu esmaguei meu carro. Capotou, bati, esmaguei meu carro. Repeat. I smashed my car. Again. I smashed my car. Ok. Next. Squeeze. Squeeze traz a ideia de aperto, né? Apertar. I squeezed my pimples. Eu apertei minhas espinhas. Repeat. I squeezed my pimples. I squeezed my pimples.
Ok? One more time. I squeezed my pimples. Próxima. Scratch. Scratch traz a ideia de scratch, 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 scratch. Isso, coçar. Scratch, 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 scratch. Coçar, arranhar. Example. Please scratch my back. Por favor, coce minhas costas. Repeat. Please scratch my back. Repeat. Please scratch my back. Ok? Próxima. Storm. Storm. Traz a ideia de tempestade. Example. Can you hear the storm coming? Você pode escutar a tempestade vindo? Repeat. Can you hear the storm coming? Can you hear the storm coming? Very good. Okay, next. Strong. Strong. Strong é o som que traz a ideia de força, de forte, né? A palavra significa forte. Example. He is strong. Repeat. He is strong. Ok? Vamos à próxima. Ugly. A palavra ugly é uma palavra onomatopeia. Ela traz a ideia de algo feio, nojento. Então, vamos ao exemplo. That is ugly. Eu estou exagerando para vocês perceberem o significado da palavra onomatopeia. Então, aquilo é feio. That is ugly. Repeat. That is ugly. Ok? Vamos à próxima. Wash. Não traz uma ideia de banho? Wash. Lavar. Barulho da água. Wash. Example. Wash your hands. Lave suas mãos. Repeat. Wash your hands. Repeat. Wash your hands. Ok. Next. Weak. Essa palavra é uma palavra onomatopeia. Traz a ideia de fraqueza, de fraco, né? Vamos lá. Repeat. Weak. Weak. Estou exagerando para vocês perceberem a ideia da palavra. Weak. Weak, né? Weak, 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 weak. Weak, né? Example. He is weak. Repeat. He is weak. Ok? Ele é fraco. He is weak. Ok? Perfect. Next. Whistle. Whistle, whistle. Whistle, whistle. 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 A palavra whistle traz a ideia de assobiar ou assobio. Example. He whistled to the dog. Ele assobiou para o cachorro. Repeat after me. He whistled to the dog. Repeat. He whistled to the dog. Ok, very good. Vamos à próxima. Whisper, whisper. Whisper, whisper. Traz a ideia de sussurro, de sussurrar. Example. She whispers because it is late. Ela sussurra porque está tarde. Repeat. She whispers because it is late. Repeat. She whispers because it is late. Ok? A última, mas não menos importante. Yawn. Yawn. Exatamente. O som dessa palavra traz a ideia de bocejar ou bocejo. Repeat. Yawn. Yawn. Example. When I'm sleepy, I yawn. Quando estou com sono, eu bocejo. Repeat. When I'm sleepy, I yawn.
que significa quando estou com sono, eu bocejo. Repeat. When I'm sleepy, I yawn. Vamos ao exemplo? Example. When I'm sleepy, I yawn. Quando estou com sono, sonolento, eu bocejo. Repeat. When I'm sleepy, I yawn.